Os Mogwai são já veteranos do rock e hoje estão no Nós Alive. Regressam a Portugal para este primeiro dia e ainda trazem no bolso as canções do disco que editaram em 2017. Continuam a preparar músicas novas, mas para já esta noite vai ser para recordar canções antigas. Memories of Portugal, of your last shows here? Just always have a good time. We've been here a bunch of times. We've played loads of nice festivals, managed to have some time off and just enjoy the country as well. So yeah, it's a fun place to come. We're doing another soundtrack and starting to write songs for another record. So yeah, I think if you just like music, it comes pretty easily. You pick up your guitar or piano or drums or whatever and just play until something sounds good. Yeah, we got on well and we've been playing together a long time. So yeah, that's a big part of it, but there isn't any big secret. It's really just about playing music and having fun. But friendship is a secret? I think it's essential. It's not something you can teach, I suppose. If you've got a good relationship with people, then things come a little bit easier. So yeah, I think it is important to work with people that you're friends with. Entrevista à RTP, Stuart dos Mogwai a garantir que é importante voltar a Portugal e voltar também a canções antigas e a um público que sempre lhes quer bem. Os Mogwai vão então preparar-se para editar disco novo em breve e garantem que o truque para criar novas canções é a química que têm. Pegar num instrumento e simplesmente deixarem-se levar. Importa também a amizade, é essencial quando se quer fazer boa música e importa estar então no meio de amigos para que isso aconteça na perfeição. Não esqueçam de conferir a entrevista completa em rtp.pt/nosalive.